E aí pessoal, tranquilidade, tudo bem com vocês? Comprei esses antúrios aqui, já fiz o vídeo aqui sobre eles e eu vou trocar o substrato deles, porque eu cultivo a maioria dessas plantas aqui mais raras dentro do meu quarto. Não é que o substrato seja ruim, tá? Mas o que eu faço é com chips de coco, porque o chips de coco ele vai dar ali uma oxigenação e uma aeração melhor, porque aqui tem partículas muito pequenas, tá? Que na minha opinião retém mais umidade. Vou ter mais um probleminha, essa aqui que tá uma muda muito nova. Mesmo assim eu vou trocar ela. E se tu cultiva antúrios assim em ambiente interno, vem comigo. E o substrato que eu faço, pessoal, é sem terra. Eu não utilizo nada de terra, só matéria orgânica. E o primeiro ingrediente que eu vou estar utilizando, pessoal, é chips de coco. E eu vou estar utilizando esse vaso que eu vou utilizar para plantar o antúrio como medida. E eu vou estar enchendo ele de chips de coco. E esse vaso tem 2 litros e 300 ml. E não precisa ser o mesmo vaso, você pode estar usando qualquer vasilha como medida. E o próximo ingrediente vai ser a perlita. A perlita é metade do vaso, que vai ser um dos responsáveis pela aeração do nosso substrato. E o último ingrediente é carvão triturado, vai ser metade do vaso também. Lembrando de utilizar sempre carvão virgem. E lembrando, pessoal, que os chips de coco deve ser lavado também, tá? Você vai lá, coloca ele de molho na água e todo dia você vai trocando aquela água até a água sair mais clarinha. E em seguida coloca no sol para secar. Isso vai reduzir o tanino, que o tanino em excesso prejudica as plantas. E antes que vocês me peçam, eu vou deixar a quantidade certinha de cada ingrediente aqui na tela. E depois do substrato não tem segredo. Colocou a redinha, colocou a pedra brita para drenagem. Em seguida vem a primeira camada de substrato, acomodou a plantinha no vaso e daí é só cobrir as raízes. E o nosso plantio ficou assim, todas as plantinhas no novo substrato. E lembrem-se que a gente não utiliza nada de terra nesse substrato. Então daqui para frente a nossa planta vai precisar de uma nutrição constante, de acordo com o fabricante, é claro. E para os antúrios, procure sempre fertilização de liberação lenta. No meu caso, eu utilizo o Osmocote 150912, mas você pode utilizar o NPK 101010 tranquilamente. Como o foco desses antúrios são as folhas, essas duas formulações são ideais. Caso for um antúrio como o Andraiano, que o foco é mais a floração, busque uma formulação que tenha mais fósforo. Após fazer a fertilização, é só regar para a plantinha começar a absorver todo o nutriente da fertilização. E o bom é que os chips de coco, pessoal, ele age como uma esponja ali no substrato. Quanto mais água eu coloco, mais água ele vai reter. Então eu tenho um controle maior de umidade nesse substrato. E se tu gosta de dicas e conteúdos como esse, é só me seguir.